Falta fazer esse fuso.
Ali, assim, eu deixei um pouquinho de terra. Terra? Lá de baixo. Esse aqui tem um pouquinho de barro. Ah! E esse negócio ele encharca, eu vou colocar ali. Eu acho que esse pano vai ter que ficar. Esse pano aí não pode cair. Esse... É, porque o. Porque ele encharca d'água. Aí eu vou falar com a Bina que o pano não tá ali. Quando ela vier, que ela abrir. É o pior, quando ela abrir, é perigoso assim. Parece que eu vi um bicho aqui. E é mesmo. Eu ia até lá ver, sua mãe nem deu. Pois é. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe, comente. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Até o próximo vídeo. Até mais.